Tapeçaria Encanto, a gente trabalha com reforma, conserto e limpeza de sofá. Como eu estou mostrando aqui para vocês, elétrico, reclinável e retrátil. Eu vou mostrar um exemplo para vocês aqui de um conserto que fizemos de uma poltrona elétrica lift, tá? A lift ela levanta a parte traseira para em pé, ela recebe o idoso e depois abaixa. E depois ela estica a perna e deita o encosto, tá? Fizemos a troca do motor, fizemos a troca, o ajuste da fonte e do controle, tá? E temos uma peça zerada aí, tá? Então, se você tem uma poltrona, se você tem um sofá reclinável, elétrico, e ele está apresentando defeito, liga pra gente, ó, tá aqui, ó, manda uma foto para mim nesse número, tá? Manda um vídeo, manda uma foto e eu vou te responder com orçamento, tá? E a gente vai fazer a domicílio, tá bom? Eu levo a ferramenta, eu levo as peças e a gente vai te atender para fazer esse serviço, para fazer o seu sofá, a sua poltrona funcionar novamente, tá bom? Manda foto ou vídeo para esse número, tá? As nossas redes sociais aqui, acesse o nosso site, tá bom? Precisou, chama Tapeçaria Encanto. Obrigado, viu?